Agora, vamos explicar um pouco melhor o que quer dizer mono e diglicerito a nível químico, ok? Digamos que são moléculas que têm mais ou menos essa forma, tipo uma E, eh? E digamos que a função deles, qual é? Eu falo sempre que são como se fossem consultores matrimoniais, o que quer dizer? Sabemos que água e gordura, por uma questão de polaridade, não se batem uma com a outra. Então, para que serve um emulsificante, no caso um monodigliserido ou ácido gorduroso? Para juntar água com a gordura. Mas, na verdade, ele não junta uma com a outra, ele pega as duas e se junta ele com as duas, ou seja, mesmo assim, elas não conseguiram, não, se juntar uma com a outra, mas é ele que faz esse trabalho. Que quer dizer monogliceridos? Monogliceridos é o quê? É uma molecola, não, di glicerol, che è una molecola che fa parte della famiglia dos alcoles, e o alcol si junta sia acqua che a gordura, o alcol non tem esse problema, os alcoles non tem esse problema, no? Con acqua e gordura, eles si juntano aos dois. Então, monoglicerido, mono che tem una molecola di gordura na sua composição e dois legames livres, no? Di origem ossigeno e idrogeno. Che quer dizer isso? Che a ghi si juntará a água e a ghi si juntará una molecola di gordura. Ou seja, un monoglicerido consegue juntar una molecola di gordura e duas moléculas di água. Un diglicerido consegue juntar o quê? Duas moléculas di gordura e una molecola di água. Ou seja, esse è o trabalho dos emulsificanti dentro do sorvete, ou seja, juntar a gordura com água. Agora, por que falo que num sorvete de fruta existe neutro para fruta, liga neutra para fruta e liga neutra para creme? Porque, gente, visto que o trabalho desses produtos é aquele de juntar água e gordura, e dentro de um sorvete de mango ou de banana ou de limão, a menos que a gente não coloca algum tipo de gordura para dar uma estrutura particular, não tem gordura, para que colocar um produto que não vai fazer o trabalho dele? Agora, vocês que usam, não, por exemplo, esses produtos em pasta, que são um emulsificante em pasta, que na verdade são monodigliceridos, ácido gorduroso dissolvido na água com sorbitol, que é um reagente que se usa naqueles casos, não? Porque quando vocês colocam esse produto dentro do sorvete, especialmente di un sorbet, migliora la struttura. Perché? Perché è una gordura, gente. Di alguna forma, qui abbiamo molecole di gordura, e la gordura migliora la cremosità. Aliás, se stiamo parlando di gordura con un punto di fusione molto alto, então, boa struttura, ok? Ma di un lato, vocês podem fazer una prova. Se io tiro, se io ovviamente depois é minha tarefa fazer o quê? Se eu tenho problema com o meu sorbet e, ao melhor, colocando uma gordura, ele é um monodiglicerido, um ácido gorduroso, um emulsificante, esse problema se resolve. Mas por que se resolve? Porque, repito, eles melhoram a estrutura, de alguma forma ajudam a absorver a parte de água, não? Porque se ligam à água, então também tem esse poder de absorção. Mas, além disso, gente, o problema não é colocar um monodiglicérico, o problema está na estrutura da nossa receita, ou seja, nosso balanceamento tem algo errado, porque se preciso de uma gordura para melhorar meu balanceamento, tem algo errado. Então, vamos rever o balanceamento e, ao melhor, tiramos o emulsificante. Por quê? Porque vocês verão que, tirando o emulsificante, a cor do seu sorbet ficará melhor, mais atrativa, porque a gordura aclareza as cores, no? Un sorbet di morango fatto con un emulsificante fica di un rosa mais claro, no?
i além disso, visto che è una cultura con un alto punto di fusione, vai diciamo a mudare il sapore del nostro sorbetto. Então, faça una prova, balancei la ricetta di forma corretta, tirino emulsificanti da ricetta e verrà che il suo sorbetto di frutta terrà un sapore ben mais forte e una cor ben mais oscura rispetto a usare, diciamo, un emulsificante.